Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinda à correção da prova de matemática do BNB 2024, Banca Seja Gran Rio. E aí, como é que tu foi? Joga aí nos comentários que eu quero saber como é que você foi nessa prova. Vamos lá? Vamos começar aqui sem mais delongas. Vou deixar só a tela para você se concentrar, beleza? Olha só, aqui o aluno sempre fala para a gente: caramba, Renato, como é que eu faço para interpretar o problema? Cara, é sublinhar para interpretar. Isso se chama método dos 50. Nós chamamos carinhosamente aqui de método dos 50. Vou até botar para cá. Nós chamamos carinhosamente de método dos 50, que é a nossa técnica que te ensina a interpretar. Vem cá. Só você fazer isso. Vamos lá? Estou lendo o texto. Cerca de 36,7% dos aprovados no ITA estudaram em Fortaleza. Um levantamento do Instituto Tecnológico de Aeronáutica, ITA, mostra que nos vestibulares de 2012 a 2022, estudantes da capital cearense ocuparam 543 vagas. Vou sublinhar o que é número, né? O que corresponde a cerca de 36,7% do total de vagas disponíveis. Fortaleza foi também a cidade que mais aprovou alunos em 8 dos últimos 11 anos no ITA, um dos vestibulares mais difíceis do país. Considerando-se o texto, o número total aproximado de vagas disponíveis no período estado obtido por. Ai, meu Deus, o problema é de quê? Porcentagem. Simples, porcentagem. Por que eu sei que é porcentagem? Porque tem porcentagem aqui. Simples. E aí, como é que eu resolvo? Técnica R, como é que eu resolvo isso, né? Porque eu interpretei porcentagem, agora eu tenho que saber como resolver. Para isso, nós usamos a técnica R, estudar, revisar e exercitar, assim tu aprende. E porcentagem, a gente sempre fala, cara, mete uma regra de 3. Vamos lá? E ó, que ele disse? Que 543 corresponde a 36,7. Então, ó, já vem, ó, 543 corresponde a 36,7%. Como ele quer o número total, eu vou botar X e isso vai ser 100%. E nessa porcentagem, a gente sempre vai multiplicar cruzado. Então, isso vai ficar 36,7x igual 543 vezes 100. Não faça conta, porque na resposta não é para você fazer a conta. 36,7 está multiplicando, vai para lá dividindo. 543 vezes 100 sobre 36,7. Qual é o meu gabarito? Gabarito, letra A, de I Love You, método MPP, zero trauma, matamos aí. Mais uma questão. Choro milhão? Essa questão, lembrando, estamos corrigindo a prova de gabarito 1, aí você tem que ver qual é o seu gabarito, para ver aí a ordem das questões, a ordem das opções, tá? A nossa é gabarito 1. Regra de 3, letra A, de I Love You, método MPP. Show de bola? Vamos seguir. Essa foi mais tranquila, mesmo tendo texto, ele não queria nem a conta. Então vamos lá. Vamos fazer essa daqui. Vem comigo, ó. Mais uma. Vamos interpretar? Método dos 50. Sublinhar para interpretar. Então vem comigo, ó. Três funcionários F, G e H trabalharam durante o mesmo número de horas, com uma produção de unidades por hora, respectivamente igual a 6, 9 e 11. Ao todo, eles produziram 442 unidades. O número de unidades produzidas por G foi igual a você. Ai, meu Deus, o problema é de quê? Aqui, apesar de ele não falar, já está subentendido que eles trabalharam o mesmo número de horas com uma produção de unidades por hora, respectivamente igual a 6, 9 e 11. Ou seja, essa produção é direto por hora, é diretamente proporcional a esses números. Então, estamos diante de um problema de divisão proporcional. Questão que ele veio para detonar, né? Não falando. E aí a técnica R para resolver, o que que a gente faz? A gente coloca o K, beleza? Vai ser proporcional, coloca o K. Maravilha? E aí vamos lá. Qual é o total de unidades, galera? O total de unidades são 442. O F vai ser proporcional a 6, 6K. O G vai ser proporcional a 9, 9K. E o H vai ser proporcional a 11. Aí você coloca o K, 11K.
O K representa cada parte, tá? Família, o total sempre é a soma de geral. Então, vai ser 6K mais 9K mais 11K igual a 442. Isso daqui vai dar 26K igual a 442, beleza? 26 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então, o K é 442 divididos por 26. Qual o valor do K, galera? 17. Esse é o valor do K. Maravilha? 17. Agora, quem ele quer achar? Ele quer achar o G. O G é 9K. 9K. Qual o valor do K? Não é 17? O que é 9K? É 9 vezes 17. E 9 vezes 17 dá 153. Matei. Qual é o meu gabarito aí? Letra D. Marco V da vitória na letra D. Zero trauma, zero trauma, zero trauma. Mais uma questãozinha. Essa daqui, de repente, ficou aí bugado, bugada, porque ele não falou diretamente, né? Mas tá subentendido ali, tá? Eles não costumam fazer isso, tá? Fizeram. Deu para matar tranquilamente. Bora lá fazer a próxima. Vamos lá. Próxima, 13. Ó, mais uma. Vamos interpretar? Sublinhar para interpretar. Isso é método dos 50 na veia. Sublinhar para interpretar. Vem comigo. Ó, o ingresso para um evento em um clube custou R$ 45,00 para todo o público, excetuando-se apenas os estudantes, a quem foram dados 40% de desconto. O evento teve um público pagante de 106 pessoas e arrecadou um total de 4.410. Nesse evento, a soma dos algarismos do número de pessoas que pagaram o ingresso sem desconto é igual a... Ai, meu Deus, o problema é de quê, galera? Você tem quem pagou sem desconto e com desconto, correto? E você tem o total de pessoas e tem o total arrecadado, ou seja, você tem dois totais das mesmas duas coisas. Estamos diante de um probleminha, né? Você vai falar, é um problema que vai virar um sistema. Isso é um problema, porque eu não sei quantos são. E aí, técnica R, para resolver, a gente usa o quê? O método TTA. O que é o método TTA? O método TTA é transformando textos em equações. A gente tem... Olha só, isso aqui é uma correção de prova. Agora, no nosso curso, a gente tem o passo a passo de todos esses métodos que eu estou te falando, como você deve revisar tudo isso passo a passo, beleza? Então, vamos lá. Ó. O ingresso é sem desconto. Vou separar aqui, tem que fazer uma continha antes para ficar organizado. Sem desconto foi R$ 45,00. Com desconto, aí teve um desconto, galera, de 40%. É isso mesmo? É. Então, com desconto ficou 45 menos 40% de 45. Show? Quanto é 40% de 45, galera? 40% de 45, você multiplica e volta duas casas aí que vai dar. Beleza? Isso daí vai dar 18. Então, vai ficar 45 menos 18, ou seja, com desconto é 27. Então, esses são os valores, tá? Agora, o que, que a gente vai fazer? Eu tenho sem desconto e com desconto. Eu vou botar S e C, tá? O total de pessoas foi 106. Então, o pessoal que comprou sem desconto, mais o pessoal que comprou com desconto, deu 106. Sem desconto mais com desconto deu 106. Beleza? Correto? A quantidade de pessoas comprou sem desconto mais a quantidade de pessoas que comprou com desconto deu 106. Agora, para achar o valor arrecadado, eu vou pegar 45 vezes a quantidade que comprou sem desconto mais 27 vezes a quantidade que comprou com desconto e isso vai dar 4.410. Beleza? Pura? E aí eu tenho um sistema, aí você, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? De cara, ó, Thundercat Roll, eu vou dividir geral aqui por 9, tá bom? O de baixo por 9. Se você não vê 9, vai por 3, você pode simplificar todo mundo, desde que dê, né?
45 dividido por 9 dá 5. 5S. 27 dividido por 9 dá 3. 3C. 4.410 divididos por 9, galera, isso daí vai dar 490, beleza? E aí você pode usar o método da soma, vários métodos. Mas aqui no método MPP a gente usa o método da Mulher Maravilha, que é fácil para você encontrar. Só você ver quem você quer. Você quer encontrar o sem desconto. Então a galera do sem desconto deve estar aqui na frente. Já está. E aí você vai fazer isso, presta atenção. Sem desconto, você vai fazer S, você vai botar S igual. Vai fazer um traço, menos em cima, menos embaixo, beleza? Menos em cima, menos embaixo. Churumilhão? E aí você vai, por que Mulher Maravilha? Porque a multiplicação parece o símbolo da Mulher Maravilha. Você vai multiplicar os números aqui, ó, nessa ordem. O número que está aqui, se não tiver 1, tá? 1 vezes 3 dá 3. Ficou aqui embaixo, você bota aqui embaixo, 3. E aí você vai multiplicar aqui, você sempre começa daqui para lá. 1 vezes 3 dá 3, 3 vezes 106 dá 318, beleza? Aí, deu aqui em cima, ficou. E agora você volta para cá, ó, multiplicando. Você volta daqui, multiplicando, do de baixo, multiplicando. 490 vezes 1 é 490, viu? Parou em cima. E 1 vezes 5 dá 5. Vê se não parece o símbolo da Mulher Maravilha isso daqui, ó. Por isso que eu chamo, ó, Mulher Maravilha. Parece o símbolo da Mulher Maravilha. Show de bola? Aí eu chamei carinhosamente disso. Então, S é igual 490 menos 318, que é 172. Isso tudo divididos por 2, que 5 menos 3 é 2. Então, isso daí vai dar 86. Mas, Renato, não tem essa resposta, porque ele pediu a soma dos algarismos. Quais são os algarismos? 8 e 6. A soma dos algarismos vai ser 8 mais 6, que dá 14. Essa é a soma dos algarismos, beleza? Qual é o meu gabarito? Letra C. Marco V da vitória na letra C. Show? E agora, vamos a uma questão muito trabalhosa. Uma questão que vai ser mais trabalhosa aqui pra gente. Vamos lá? Vem comigo detonar. Vamos lá? Mais uma, interpretar. Método 250, a gente sempre vai interpretar. Mas de cara, tu já vê que é logaritmo, né? Então, vamos lá. Em um determinado banco, atualmente, o investimento P conta com 6 vezes o número de clientes do investimento Q. Porém, anualmente, o número de clientes do investimento P decresce 8%, enquanto o do investimento Q cresce 14%. Supondo que essas taxas se mantenham, esses dois investimentos terão o mesmo número de clientes em um total de anos dado por... Meu Deus! Como é que eu vou fazer isso, Renato? Me salva. Isso daqui, galera, vai ser função com log, né? Vamos botar aqui é log. E aí, técnica R, você vai... Log, não tem jeito. Vai aplicar ali as propriedades de log, beleza? Só que vamos lá, vamos começar aqui a nossa brincadeira. Ah, essa questão na prova eu pulei, perfeito, porque ela vai demandar muito tempo. Então, na prova, tu vê que vai demandar muito tempo, tu pula. Primeira coisa, ele diz que P é igual a 6 vezes o valor de Q. Primeira coisa que ele diz. E aí, depois ele diz que o P decresce 8%. Vamos lá? O P, né, vamos falar, P decresce, vamos falar sobre isso, decresce 8%. Ele fala isso pra gente, que o P decresce 8%. Então, o P, a cada ano, ele vai ficando, se ele decresce é menos, 100% menos 8%. Ou seja, a cada ano ele vai representando 92%. E 92%, tem que botar em decimal. Por que eu vou botar em decimal? Porque na resposta já tem algumas coisas em decimais. 92% é 0,92. Então, o P a cada ano fica o valor P vezes 0,92 elevado ao tempo. Se ele decresce 8%, o que acontece? Qual é a funçãozinha dele? Vai ser o valor P do início
vezes 0,92 elevado a tempo. Por quê? No primeiro ano vai decrescer 0,92. No outro vai ser 0,92 vezes 0,92. No outro, 0,92 vezes 0,92 vezes 0,92. Até você chegar que é 0,92 elevado a t. Tá bom? Isso que o p decresce. Agora, o q, galera, ele não está decrescendo. O q, ele está... O q, pessoal, ele está... Ele cresce. O q cresce 14% por ano, anualmente, né? Então, como é que você vai fazer? Se cresce 14%, cresce a mais. Você vai pegar 100%, sempre 100%, mais 14%. Isso é 114%, que é 1,14. Renato, como é que você chegou a 1,14? É só dividir 114 por 100. Da mesma forma, eu cheguei ao 92. Então, o Q ano após ano vai ser Q, o valor Q de hoje, vezes 1,14 elevado a T. Beleza? 1,14 elevado a T. Show? Deixa eu tirar esse parênteses aqui que não precisa, tá? 0,92 elevado a T. Aí ele quer saber, enquanto, ó, supõe essas taxas, esses dois investimentos terão o mesmo número de clientes. Quando eles vão ter o mesmo número de clientes? Quando um vai ser igual ao outro. Ou seja, ele quer saber quando Q vezes 1,14 elevado a T vai ser igual ao P vezes 0,92 elevado a T. Quando um vai ser igual ao outro. Ou seja, ele quer saber quando o P vai ser igual ao Q. Quando um vai ser igual ao outro. Show de bola? E aí, substitui essa bagaça aqui para tu não ficar perdido. P é 6Q, né? Então, vai ficar como? Q vezes 1,14 elevado a T. Quem é o P, né? 6Q? 6Q vezes 0,92 elevado a T. Q com Q vai embora. Então, você fica com 1,14 elevado a T igual a 6 vezes 0,92 elevado a T. Eis que chega o momento. Como na resposta tem log, essa é a deixa para você lembrar que tem que jogar log dos dois lados. Então, você vai jogar log de 1,14 elevado a T igual a 6 vezes 0,92... Opa, perdão. Perdão. Igual a log... Log de quem, Renato? Log de quem, Renato? Log de 6. Vamos fazer melhor aqui? Para ficar melhor? Vai ficar melhor a nossa brincadeira. Olha para cá. Vai ficar melhor o nosso samba, ó. Para ficar melhor. Antes de jogar log. Eu me precipitei. Eu me empolguei. Vai ficar mais fácil assim. 0,92 elevado a T, tá multiplicando, vem dividido. Bota T com T, né? Porque senão tu vai ficar perdido. Sempre coloque T com T antes. 1,14T sobre 0,92T igual a 6. Esse T aqui no expoente, ele pode ir para cima. Então, fica 1,14 sobre 0,92 elevado a T igual a 6. Beleza? E agora, o que, que vai acontecer? Agora sim, você vai jogar log dos dois lados. E aí a nossa brincadeira vai ficar como? Log é sempre log, né? Sempre vai tomar teu tempo na prova. Você consegue dar um peteleco no T, beleza? Você dá o peteleco, aquela propriedade. T vezes log... Deixa eu botar na outra parte. Deixa eu copiar isso aqui. Botar na outra parte, que aí fica melhor. Beleza? Então vai ficar como essa brincadeira? Vai ficar... Não, cara. Droga. Bora, meu filho. Copia. Ah, foi. Agora vai. Então vai ficar como essa brincadeira? O T vai descer, vai ficar T vezes log de 1,14 sobre 0,92 igual a log de 6. Está multiplicando, vai dividindo. Então, T é igual. Olha que loucura. Log de 6 sobre log de 1,14 sobre 0,92. E aí, ó, propriedade, divisão vira diferença. Então, isso vai ficar o quê? Log de 6 sobre log de 1,14 menos
log de 0,92. E aí nós chegamos à letra E. Meu Deus, Renato! É, meu Deus. Letra E, as três primeiras não foram questões cabulosas, mas essa foi, né? Chegou a hora da Sérgio Henrique mostrar o que veio, né? Letra E. Show? Vamos para a próxima. Mas lembra, não é essa questão que te deixa de fora do concurso. Essa até te coloca, mas ela não te deixa de fora, porque as questões mais difíceis, a quantidade de acertos é muito menor. Você não pode errar as mais simples. Por exemplo, a primeira foi mais simples. Vamos lá. Método dos 50. Tô terminando aqui minha parte. O Marcão vai chegar aí para detonar com vocês e finalizar essa correção. Ó, em uma confraternização de final de ano, os funcionários de um banco foram divididos em grupos de 5 funcionários. Mas um único funcionário sobrou. E uma nova tentativa, mas agora com exatamente a metade do número de funcionários, o número N, sendo N menor que 5, de funcionários que sobrou, foi igual a... Ai, meu Deus, o problema é o quê? O problema é de aritmética, lá, operações, né? Operações. Por quê? De dividir, né? Operações, literalmente, técnica R, vamos calcular ali, né? Calcular. Vamos lá? Calcular. Olha só, família, vamos lá. Você não sabe o total. Você tem um total, que eu vou chamar aqui de X, sei lá. Beleza? E aí, o que, que ele fez? Ele pegou X, dividiu em grupos de 5, vou fazer assim, que é melhor. Ele pegou X, dividiu em grupos de 5 e sempre deu resto 1. Resto 1. Beleza? Vou até aparecer aqui. X dividiu por 5 e deu resto 1. Ele pegou o total, dividiu em grupos de 5 e sempre deu resto 1. Então, o que acontece, galera? Divisão por 5, pensa nisso. Olha o bizu que eu vou te dar aqui, para tu não ficar sofrendo. Divisão por 5, pensa nisso. Cara, a divisão por 5, para dar resto 1, só tem uma situação. Tem os números 11, os números que terminam em 1 e os números que terminam em 6. Vão ser 11, 16, 21, 26, 31, 36, e aí 41, 46 e assim por diante. Por que isso? Porque para dividir por 5, o número tem que terminar em quê? Para ser divisível por 5, o número tem que terminar em 0 ou 5. Então, se ele termina em 0 ou 5, pensa comigo, se ele termina em 0 ou 5, ele é divisível por 5. Para dar resto 1, lembra que resto é o que sobra. Então, sempre vai dar resto 1 quando eu somar 1 nesses. Então, todo número que terminar em 1 ou 6, quando eu dividir por 5, vai dar resto 1, beleza? Se fosse resto 2, tu somaria 2. Você acharia os números 12, 12 e assim vai, beleza? 12, 17, beleza? E assim vai. No 5 tem essa particularidade, tem esse bizu. E aí, o novo grupo. Vamos pensar aqui no novo grupo, beleza? Uma nova tentativa, metade. Só que na nova, a nova tentativa. Na nova tentativa, família, o que, que aconteceu na nova tentativa? Deixa eu dividir aqui. Na nova tentativa, o que aconteceu na nova tentativa? Ele só pegou a metade dos funcionários. Ele só pegou a metade dos funcionários. Cara, se ele pegou a metade dos funcionários, esse número aqui, 11, 16, 21, 26, ele não pode ser ímpar. Por quê? Para ter metade, tem que ser um número par. Se você dividir 11 por 2, vai dar quebrado. Não existe 5 pessoas e meia, por exemplo. Então, tem que ser os números ímpares. Então, pode ser que tenha tido 16, 26, 36, 46 e assim por diante. Mas ele só pega a metade. Qual é a metade de 16? Metade de 16 é 8. E aí, ele divide isso por quem, galera? Ele divide, ó, exatamente a metade do número de funcionários. Ele divide também em grupo de 5 funcionários. 8 dividido por 5 vai dar 1 e resto 3. Beleza? Ele divide de novo por 5. Show? E é tanto que ele fala, é n menor que 5, né? Divide por 5. Pega 26 e divide por 5, galera. 26 e... 26 não, perdão. Pega metade. Metade de 26, 13. E divide por 5. Isso vai dar 2 e resto 3.
Pega a metade de 16, 18. Ele está pegando só a metade e divide por 5. Isso vai dar 3 e resta 3. Ou seja, sempre que ele pegar a metade dos números que podem ser, do total de funcionários lá, e dividir por 5, o resto sempre vai ser 3. Então, qual é a resposta? Letra B de bola. Marco V da vitória. Show de bola? Show. Ele quer o número N, né? Ele fala N menor que 5 aqui, porque você está dividindo por 5, então tem que ser menor que 5 esse número. Beleza? Então o resto sempre vai ser 3. Show de bola? Maravilha, questão legal. Questão aqui não é uma questão simples. Com esse bizu que eu te dei, vai mais rápido, senão tu vai fazer muita conta. Show de bola? Maravilha. Família, tô ficando por aqui. Marcão tá chegando e eu espero ter te ajudado aí nessa correção. Tamo junto e ó, Marcão tá aí quebrando tudo com vocês. Valeu. Fala família, beleza? Eu sou o professor Marcão e vamos dar continuidade à correção da prova de matemática do BNB, para cima deles. Então, sem querer, corococó, caneta e papel na mão e simbora. Vamos lá, começando aqui a parada. Ó. E você já sabe como começa, né? Sublinhar para interpretar. Método 250 neles. Considere x0, y0 e z0 a solução do sistema linear. A soma de x0 mais y0 mais z0 é igual a... Então, né, é uma questãozinha de sistema linear, sobre o sistema linear, onde a gente precisa encontrar a solução. A gente precisa encontrar o x, o y e o z. Né? Para poder efetuar essa soma, a gente precisa encontrar o x, o y e o z. Então, já identifiquei, né, o assunto do problema. Já sei qual é o assunto, já sei o que o problema está pedindo. Então, já analisei a questão, já interpretei. Qual é o próximo passo? Resolver. Aí, para resolver, já entra em cena a segunda técnica do método MPP, que é a técnica R. Como resolver? Então, para resolver essa questão, nós vamos aplicar aqui o método da Mulher Maravilha. Então, já é meio que automático, né? Na vida dos nossos alunos, né? Tudo já acontece meio que na automática, porque de tanto ele exercitar, de tanto ele revisar, né? No nosso curso, que é muito exercício, ele já memoriza, caramba, sistema linear, método da Mulher Maravilha. Só que para aplicar o método da Mulher Maravilha, né, eu tenho que transformar esse sistema 3x3 em um sistema 2x2. Né? E como é que a gente vai fazer isso? Né? Aplicando aqui algumas malandragens. O que, que eu vou fazer? Eu vou juntar a primeira equação com a segunda. Mas como é que eu vou fazer isso? Para juntar, né, eu tenho que cortar. Eu tenho que eliminar aqui uma letra. Como aqui a terceira equação tem o x e o y, qual é o bizu? Quando eu juntar essas duas aqui, a primeira com a segunda, eu tenho que eliminar o z. Se eu juntar do jeito que está aqui, não vai acontecer nada. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar a primeira equação e vou multiplicar por 3. Por que o 3, Marcão? Aqui não é menos 3z e aqui não é z? Então, se aqui fosse 3z, né, daria um samba. Então, meio que eu vou forçar a barra. Eu vou mudar a primeira equação. Por que, que eu vou mudar? Porque eu tenho que multiplicar por 3. Para na hora que eu juntar, cortar aqui o z. Então, multiplicando toda a equação por 3, teríamos o seguinte. Ó. Menos 2 vezes 3 vai dar menos 6. Vai ficar menos 6x. Mais 6y, estou multiplicando todo mundo por 3, ó, mais 3z, isso é igual a quanto? A 9. A de baixo eu não faço nada, vai ficar x mais y menos 3z, cabeça de gelo, é igual a 11. Aí o que, que o tio Marcão vai fazer aqui? Agora eu vou juntar. Agora sim eu vou juntar. Por que, que eu vou juntar? Porque agora eu sei que eu vou cortar aqui uma letra. Vai ficar aqui, ó, menos 6x mais x vai dar menos
5x. Mais 6y. Com mais y vai dar mais 7y. Mais 3 com menos 3, ó. Pou, pou. Tudo lindo. 9 mais 11, 20. Legal. Agora, eu vou juntar essa com a terceira. Para formar o meu sistema 2x2. Vamos dizer assim, um sistema tradicional. Né, que a galera está acostumada. Então, agora sim, chegou aonde eu queria. Um sistema 2x2. Montei aqui o meu sistema 2x2. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou aplicar o método da Mulher Maravilha. Então, qual é a primeira letra que aparece aqui? É o X. Então, a primeira coisa que você vai fazer, ó, você vai montar, você vai armar uma continha. Ó, X igual traço, ó, é bem mecânico o processo. Menos em cima, menos embaixo. Aí você vai fazer o seguinte agora. Aonde não tem nada, né, você coloca 1. Você vai olhar aqui, né, as letras, as variáveis, x e y. Onde não tem nada, né, subentende-se que é 1. Aí qual é o próximo passo? Né? Aplicar o método. O que consiste o método? Né? Em uma multiplicação. E baseado nessas multiplicações, nós vamos armar ali a nossa continha. E a multiplicação é feita exatamente dessa forma aqui. Ó. Preste atenção nas cores. Ó. Método da Mulher Maravilha. Ó. Perninha. Olha a perninha. Ó. Primeira perninha. Ó. Pegou o menos 5 e o menos 1. Aí você vai multiplicar. Menos 5 vezes menos 1 vai dar 5. Terminou embaixo, fica embaixo. Estou armando a continha. Menos 1 vezes 20 vai dar menos 20. Ó. Terminou em cima, fica em cima. Olha que legal. Agora, quem vai, volta, né? Quem vai, volta, né? Agora eu vou voltar de azul. Ó. Aí cada perninha é uma operação matemática. Ó. 7 vezes 7, 49. Terminou em cima, fica em cima. E agora, 7 vezes 3. 7 vezes 3, 21. Terminou embaixo, fica embaixo. Olha aí, armei a continha. Agora, só alegria. Ó, menos 20 com menos 49. Vai dar menos 69. 5 menos 21 vai dar menos 16. Então, menos com menos dá mais. Então, essa continha aqui eu já sei quanto dá. Vai dar 69, 16 avos. Como eu tenho que somar e o resultado deu uma fração, deixa quieto. Né? Não divide, deixa quieto. Deixa dessa forma aqui. Agora, o que, que a gente vai fazer? Vamos agora encontrar o y. Vamos agora encontrar o y. O que, que eu vou fazer? Está aqui a equação 3x menos y igual a 7. O que, que eu vou fazer aqui? Ó? Eu vou jogar o y para um lado e o 7 para o outro lado. Em outras palavras, eu vou trocar o y e o 7 de posição. Trocando o y e o 7 de posição, teríamos o seguinte, que y é igual a 3x menos 7. Aí o que, que eu vou fazer? Aonde tem o x, eu coloco 69 16avos, método da substituição. Então, colocando ali 69 16avos no lugar do x, vai ficar 3 vezes 69 16avos. 69 vezes 3, isso daí vai dar 207. 207 16avos. Isso menos 7. Tá? Então, não adianta, o cara tem que saber matemática básica, né, para fazer a provinha, que eu sempre falo. Por isso que no nosso curso específico do BNB, o primeiro curso que nós colocamos lá é um curso de matemática básica, que você aprende tudo isso. Como é que a gente faz essa continha aqui? A gente vai aplicar aqui, ó, o princípio da voltinha. Né? A gente vai aplicar aqui o princípio da voltinha. Ó, vamos lá. 16 vezes 7
16 vezes 7 vai dar 212. Aí vai ficar 207 menos 212, mole. 16 vezes 7 vai dar 112. Perdão. 16 vezes 7 vai dar 112. 207 menos 112 vai dar 95. Então, Y vai ser igual a 95, 16 avos. Opa, já achei aqui o Y. Então, para matar a questão, falta só eu achar o Z. O que, que eu vou fazer aqui para achar o Z? Eu vou pegar aqui essa segunda equação e vou substituir, né? Qual é a segunda equação? A segunda equação é essa daqui, ó. X mais Y menos 3Z igual a 11. Ah, Marcão, poderia pegar a primeira? Poderia. Só que eu achei essa daqui mais simples, tá? Mas tanto faz. Então, substituindo aqui, vai ficar X, 69, 16 avos, mais Y, 95. 16 avos, menos 3Z, é igual a 11. Aí a continha, que eu falei para vocês, a continha. Aí vai ficar ali, ó, deixa eu até eu sair daqui, que vai ficar meio que em cima, né? Vai dar ali 69 mais 95, né? Tá com o mesmo denominador. 69 mais 95. Vai dar 164. 164. 16 avos. Menos 3Z. É igual a 11. Aí, vamos embora. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou jogar o 3Z. Né? Vou trocar só de posição. 3Z para um lado. E o 11 para o outro. Ou seja, eu vou trocar o 3Z e o 11 de lado, eu vou inverter. Aí ficaríamos com o seguinte, ó, 3Z é igual a 164 sobre 16 menos 11. Aí recai naquela situação ali da continha, né? Vou fazer aqui a continha. 16 vezes 11 vai dar 176, né? Então, 164, né? Menos 176 vai dar menos 12. Então, ficaríamos aqui com 3Z é igual a menos 12 sobre 16. Aí, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou simplificar esse 3 com esse 12. Ó, por 3, né? 3 por 3 vai dar 1. E 12 por 3 vai dar 4. 12 por 3 vai dar 4. Então, Z seria igual a menos 4 sobre 16. Esse seria o valor do Z. Então, família, eu já tenho aqui o que eu queria. Eu já tenho os valores de X, de Y e de Z. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou somar. Ele não quer a soma desses caras? Então, somando, ó, 69, 16 avos. Mais 95, 16 avos. Menos 4, 16 avos. Tá tudo com o mesmo denominador. Então, 50-50. Somando esses caras aí, vai dar 160 divididos por 16, que vai dar 10. Legal? Beleza? 69 mais 95, 64. Menos 4, 160 dividido por 16, vai dar 10. Então, olhando aqui, gabarito, letra C. Então, na minha opinião, essa questão aqui não é uma questão difícil, e sim uma questão trabalhosa, né? Desnecessária. Ele poderia colocar ali
valores mais agradáveis para você resolver esse sistema. Mas é uma questão trivial. É só é chata por causa dessas continhas. Beleza? Mas zero trauma. Né? Não tem que ser anulado. Né? Questãozinha correta, gabarito, letra C. Vamos lá. Próxima questão na tela. Sublinhar para interpretar. Método 250 neles. Uma senha será formada pelo sequenciamento aleatório de quatro letras escolhidas entre as letras A, E, O, Z, W e Y, sem repetições. Né? Sem repetições. Qual é a probabilidade de a senha formada ter duas vogais e duas consoantes ocupando posições intercaladas? Legal, então, analisando aqui a questão, é uma questão de quê? De probabilidade. E para resolver uma questão de probabilidade, vamos utilizar a fórmula. Né? Vamos utilizar a fórmula da probabilidade. E qual é a fórmula da probabilidade, Marcão, pelo método MPP? Probabilidade de um evento é o que eu quero sobre o total. Então, probabilidade é o que eu quero. É o que eu quero. Dividido pelo total. Beleza? Então, vamos lá. Probabilidade, em outras palavras, é parte de um todo. Legal? Então, o que seria o total? O que seria o total? Seria o total de senhas que eu posso formar com essas letras. Então, vamos lá. Né? A senha, ela tem quatro letras. Né? Ó, vamos descobrir aqui o total de possibilidades. A senha, ela tem quatro letras. Aí, a única restrição é a seguinte, que não pode repetir a letra. Então, tem quantas letras aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, para a primeira posição, eu teria 6 possibilidades. Para a segunda, 5. Para a terceira, 4. E para a última, 3. Multiplicando aqui esses caras, isso daqui vai dar 360. Então, eu consigo formar 360 senhas. Legal? Agora, dessas 360 senhas, o que eu quero? Né? O que eu quero? Aí você vai olhar a pergunta. Pô, tá, eu consigo formar 360 senhas. Agora, o que eu quero? Né? Eu quero as senhas formadas por duas vogais e duas consoantes em posições intercaladas. Então, só interessa para mim esse tipo de senha. Né? Que tipo de senha, Marcão? Que tenha duas vogais e duas consoantes ocupando posições intercaladas. Então, eu tenho aqui duas situações. A primeira situação seria essa. Vogal, consoante, vogal, consoante. E a outra situação, ó, essa é a primeira. Ou, né, eu posso ter a segunda. Qual seria a segunda situação, Marcão? Consoante, vogal, consoante, vogal. Aí, vamos lá. Fazendo aqui as possibilidades, né? Aí entra aqui também um pouco de análise combinatória, o princípio da contagem. Ó, vogal, né? Para essa primeira posição aqui, vogal, eu teria três possibilidades. Pode ser o A, o E ou o O. Para consoante, eu também teria três possibilidades. Z, W, Y. Agora, para essa outra posição, que é a vogal, eu já teria duas. Por quê? Eu não posso repetir. Eu já teria duas possibilidades. E para a última, que é a consoante, eu também teria duas possibilidades. Porque eu não posso repetir. Multiplicando, isso aqui vai dar 36. Agora, o segundo caso. É, consoante, aí seria a mesma coisa, 3, vogal 3,
Depois, consoante novamente. Como eu não posso repetir, seria duas. E vogal, como eu não posso repetir, também seria duas. Ah, Marcão, você está repetindo aqui. Sim, estou repetindo aqui a possibilidade, né? Eu posso repetir a letra. Isso aqui é a possibilidade, não tem nada a ver com a letra. O aluno que não sabe, ele pensa, ah, repetiu embaixo. Não, isso aqui são as possibilidades. Então, cuidado, tá? Então, 3 vezes 3, 9. 9 vezes 4, 36. Então, somando aqui, né? 36 da primeira com 36 da segunda, daria 72. Então, desses 360, eu quero quantos? Eu me interesso por quantos casos? Né? 72. Então, probabilidade vai ser igual ao que eu quero, 72 sobre 360. Simplificando, pelo próprio 72, isso aí vai dar 1/5. Beleza? Então, questãozinha também zero trauma, sem problemas. Olhando ali, gabarito, letra D. Então, essa questão, ela envolve também um pouquinho de análise combinatória, né? Probabilidade e análise combinatória. Zero, zero, zero trauma. Então, vamos lá. Passamos para a próxima questão, ó. Sublinhar para interpretar. Método 250 NIS. Em uma agência bancária, há quatro funcionários que atuam na gerência de atendimento. E cinco funcionários que atuam na gerência administrativa. Um grupo de cinco funcionários dessa agência deve ser formado para participar de uma reunião, atendendo a seguinte restrição. Ele quer dois atuando na gerência de atendimento ao cliente e três restantes na gerência administrativa. O número máximo de grupos diferentes que poderiam ser formados atendendo tal restrição. Então, família, essa agora, né, é uma questão de análise combinatória sobre combinação. Como é que eu sei que o problema é de combinação? Né? Ideia de grupos de pessoas. Né? Sempre que o problema te der essa ideia de agrupamentos de pessoas, onde a ordem não importa dentro do grupo, você está diante de um probleminha de combinação. Né? Vê se não dá uma ideia de uma equipe, né? De uma turma. Ele vai formar ali uma equipe. Né? E nessa equipe tem que ter o quê? Dois. Né? Dois atuando na gerência de atendimento e três atuando na gerência administrativa. Então, é um probleminha de combinação. E para resolver um probleminha de análise combinatória sobre combinação, vamos aplicar aqui a técnica do abre e corta. Né? Então, vamos lá. Primeira coisa, formar as combinações. Então, vamos lá. Na minha equipe, no meu grupo, tem que ter dois atuando na gerência de atendimentos. Então, na gerência de atendimento ao cliente, mas dois de quantos? De quatro. Então, vai ser combinação de quatro para dois. E, ó, esse E, na matemática, ele representa a multiplicação, a regra do E. E três da gerência administrativa. Pô, tem que ter três no grupo da gerência administrativa. Três de quantos? De cinco. Então, vai ser combinação de cinco para três. Aí, tudo lindo. É só aplicar o macete. Combinação de quatro para dois. Quatro abre dois. Você vai abrir aqui dois números. O quatro e o três. Abre dois. Divide por dois. Que é 2 fatorial. 2 vezes 1. Aí eu vou passar o cerol aqui, ó. Pou, pou. Vai dar 2, 2 vezes 3. Vai dar 6.
Então, eu consigo formar aqui 6 grupos. Agora, falta contabilizar os grupos, né, a galera da gerência administrativa. Combinação de 5 para 3. Né? Então, 5 abre 3. Eu vou abrir 3 números. 5, 4, 3. Abriu 3, divide por 3. 3 vezes 2 vezes 1, né? Que é 3 fatorial. Aí eu vou passar o cerol aqui nos caras. Ó. Pou, pou. 3 com 3, ó. E 4 com 4, ó. Pro, pou. Vai dar 2. 5 vezes 2 vai dar 10. 10ão. Aí é só correr para o abraço. 6 vezes 10 vai dar 60. Gabarito, letra C. Então, questãozinha também. Não cabe recurso, zero trauma. Questãozinha muito tranquila, né? Nossos alunos, né? Já mandando mensagem. Pô, tava igualzinho lá no curso, tava igualzinho as aulas, né? Então, só questãozinhas aqui muito batidas, né? Vamos lá. Tem mais duas aqui pra gente finalizar essa prova. Ó, 19. Sublinhar para interpretar. Método 250 neles. Considere válidas as seguintes igualdades, né? Aí ele está te dando aqui alguns fatores, né? Algumas potências. Tais igualdades justificam o fato de serem equivalentes às taxas de juros compostos. Então, é uma questãozinha sobre o estudo das taxas. Né? Mais precisamente sobre equivalência, né? Sobre taxas, né, equivalentes, né? É uma questãozinha sobre estudo das taxas. Assunto, taxas equivalentes. Como resolver? Para resolver, nós vamos aplicar aqui a formulazinha. Né? Existe uma relação, existe uma fórmula que nós aplicamos para taxas equivalentes. Aí não tem jeito, né? A gente tem que analisar as opções. Então aqui, ó, que ele está falando para a gente na letra A? É o seguinte, se a taxa de 10% ao mês é equivalente a uma taxa de 21% ao bimestre e é equivalente a uma taxa de 72,2% ao semestre. Então, para a gente verificar isso daí, a gente vai ter que aplicar a fórmula. Qual é a fórmula? Fzão é igual a Fzinho elevado a T. Fzão é o fator da taxa maior e Fzinho é o fator da taxa menor. Então, a nossa referência aqui para encontrar as outras taxas é sempre a menor. Então, já vou sinalizar aqui. Então, a taxa menor é a taxa de 10%. Então, esse é o meu Fzinho. Então, vamos lá. Primeiro passo, né? A gente vai analisar o seguinte. Se a taxa de 10% ao mês equivale à taxa de 21% ao bimestre. Então, eu já tenho aqui, né, o meu Fzinho e já tenho aqui o meu Fzão. Né? Fzinho e Fzão. Izinho e Izão, vamos dizer assim. Né? Aí eu vou tirar a prova real. Né? Se a taxa de 10%, né, ao mês equivale à taxa de 21% ao bimestre. Aí eu vou analisar, eu vou jogar aqui na fórmula. Vamos lá, vai ficar Fzão é igual Fzinho. Fzinho vai ser o fator da taxa de 10%, que é 1,1. Elevado ao tempo, né? O bimestre tem quantos meses? 2. Então, o fator seria 1,1 elevado a 2. 1,1 elevado a 2 é 1,21. Então, o Fzão vale 1,21. Só que isso daqui é o fator, eu não quero o fator, eu quero a taxa. Então, Izão vai ser igual a 1,21 menos 1. Então, para achar a taxa, é só você diminuir. Né? A taxa é o fator menos 1. Então, 1,21 menos 1 vai dar 0,21, que é a mesma coisa que 21%. 21% o quê? Ao bimestre. Então, realmente, né, a taxa de 10%
equivale a uma taxa de 21% ao bimestre. Agora eu vou fazer a mesma coisa, o mesmo processo, para verificar essa informação aqui. Se a taxa de 10% equivale a uma taxa de 72,2% ao semestre. Aí vamos lá, ó. Deixa eu sair daqui. Vamos lá. Fzão vai ser igual a Fzinho elevado a T, ou seja, 1,1 elevado a T. Só que agora é o seguinte, ó. O T, né, é sempre do maior para o menor. O semestre tem quantos meses? 6. Então vai ser 1,1 elevado a 6. Só que 1,1 elevado a 6 é 1,772, segundo o problema. Ele já te deu esse valor. Eu sempre falo isso nas aulas. Você não está fazendo uma prova aqui para contador. Você não está fazendo aqui uma prova para administrador, né? Nível superior, enfim. Você está fazendo uma prova de nível médio. Então, ele vai te dar esse resultado. Legal? Então, tá ali, ó, 1,772. Só que eu não quero o fator, eu quero a taxa. A taxa é sempre o fator menos 1. Zero trauma. Vai dar 0,772, que é a mesma coisa que 77,2% ao semestre. Então, realmente, né, tá batendo. Então, família, já paramos aí. Com certeza o nosso gabarito é a letra A. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Beleza? Então, essa foi a questão 19. Também, zero trauma, tá? Não vai ser anulada, questãozinha boa, tudo tranquilo. E para finalizar, última questãozinha. Sublinhar para interpretar método 250 neles. No ano de 2023, um videogame foi lançado com um preço especial de lançamento. Ao longo do ano, no entanto, devido à demanda, o preço sofreu dois aumentos de 25% em regime composto. Em janeiro de 2024, o preço desse videogame, por causa de uma promoção, foi igualado ao seu preço especial de lançamento em 23. O desconto dado nessa promoção. Então, ó, questãozinha de porcentagem. Sobre dois aumentos. CVM, cara. Questãozinha de porcentagem sobre dois aumentos. Ó. Quem é nosso aluno até riu. Isso aqui, né? É CVM. Então, como é que a gente vai fazer isso daqui, né? Vamos aplicar o CVM para saber qual foi o aumento. Teve dois aumentos de 25%. Então, dois aumentos de 25% equivale a um único aumento de... Então, vamos lá. Ó, zero trauma. Ó. Primeiro passo, faz a continha. 25 mais 25 vai dar 50. Fez a continha, volta uma casa. Só que quando você volta uma casa... muda os valores, né? Quando você volta uma casa, você multiplica. Você vai multiplicar esses valores. 2,5 vezes 2,5. Isso aí vai dar quanto? Ó? Vai dar 6,25. Então, somando, vai dar 56,25. Então, dois aumentos de 25 equivale a um único aumento de 56,25. Então, a situação é essa. Se o valor inicial era de 100 reais, com esses dois aumentos, passou para 156,25. A questão está falando o seguinte, qual é o desconto que tem que ser dado para voltar para esse valor? O desconto em reais é de R$56,25. Só que R$56,25 não é 56% de 156,25.
Ou seja, eu tenho que descobrir esse valor em porcentagem. Como é que eu descubro esse valor em porcentagem? Fazendo a regrinha de 3. 156,25 vai estar para 100%. E 56,25 vai estar para X. Aí o que, que você vai fazer aqui? Você vai cruzar. Cruzou, ó, tilt, multiplicou. 156,25X é igual a 5.625, né? Multiplicado por 100, X vai ser igual a 5.625 divididos por 156,25. Então, 5.625 dividido por 156,25. Isso aí vai dar 36%. Então, percentualmente falando, isso equivale a 36%. Então, gabarito, letra B. E essa foi a nossa última questãozinha. Não acredito que essa correção acabou. É isso aí. Fiz no talento, né? Cabeça de gelo. Pá, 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 pá. Bonitinho. Essa parte, né? Que eu corrigi aqui com vocês. Foi bem tranquilo, né? Não tem questão aqui para ser anulada. Algumas questões, né? Fazendo um balanço, né? Trabalhosas, né? Continhas, né? Chatas, vamos dizer assim. Principalmente a primeira e a última, né? Essa aqui também tem essas continhas com vírgula, que a galera se enrola. Então aí você vê a importância da base, né? Da matemática básica. Não é só decorar os macetes e as fórmulas, você tem que ter uma base sólida. Por isso que no nosso curso, o primeiro curso que a gente oferece, a gente, né, orienta, melhor dizendo, os nossos alunos, é o curso de matemática básica. E se você chegou até aqui nessa correção e pretende fazer o próximo concurso do BNB, né, tá aqui, ó, matricule-se no nosso curso específico, né? Galera, arrebentou, com certeza, né, teremos aí, né, bastante, né, aprovados nesse concurso, a gente tem certeza disso, porque a galera seguiu o método e arrebentou. Olha o que nós oferecemos nesse curso. Você vai levar um curso de matemática básica, um curso de matemática, né, da Cisgran Rio, o curso de matemática financeira focado na Cisgran Rio e a novidade, você vai levar também um curso de português, tudo focado na Cisgran Rio. Ainda, você comprando o curso, você terá acesso ao nosso suporte Tira Dúvida do Aluno. Você vai poder tirar suas dúvidas. E vai levar curso, né, de exercícios de matemática, né? Isso aqui são os bônus, né? Um curso de exercícios de português e rota de estudos personalizada. Então, para você saber o preço, é continha de padaria, é só você somar tudo isso aqui. Então, se você somar, né, vai dar esse valor aqui, ó, R$ 1.846. Tá legal? Mas hoje você vai levar tudo isso hoje. Você vai levar tudo isso por apenas 12, é o preço de hoje, hein? 12 de R$ 40,96 ou R$ 397 à vista, tá? Isso pode ser alterado, tá? Isso aqui é no dia que a gente está gravando, né? Então aproveite para você comprar o seu curso. Deixa eu até conferir o valor aqui. Né, 40, né, e 98. É 12 de 40 e 98. Ou 397 à vista. Você pode parcelar em até 12 vezes no cartão, tá? Ou comprar no Pix à vista por 397. Então, de 1846 por apenas 12 de 40 e 98 ou 397 à vista, tá? Então, esse valor pode mudar, porque isso aqui é no dia que nós gravamos o vídeo, né? Mas, então, aproveita aí
para você comprar o curso e antecipar os seus estudos. E lembre-se, o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Lembre-se, o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Tamo junto. Abraço. Valeu.